Olá, estamos iniciando mais um Boc News Entrevista, sempre um espaço importante para você que nos acompanha aqui na Boc News TV. E hoje um convidado internacional, o desenvolvedor de TI, também já é publicitário, enfim, profissional da área de vídeo e agora investindo também no canal nas redes sociais, está fazendo já um sucesso enorme. O Ron Santa Rosa, ele com a esposa, estão fazendo sucesso aí nas redes sociais e está lá em Lisboa. Que vai conversar com a gente. Muita gente, obviamente, tem interesse de voltar a Portugal ou efetivamente ir para Portugal. E lá o Ron Santa Rosa vai explicar para a gente como é que está a situação hoje, especialmente em Lisboa e, é claro, em todo Portugal. Tudo bem, Ron? Muito obrigado pela sua participação. Bom, Fernando, tudo bom? Eu que agradeço aí a disponibilidade e prazer estar falando com vocês de novo aí, onde eu servi aí quase 5 anos aí na Boc News com vocês, ajudando e também aprendi muito aí com vocês. Meu, muito obrigado. É, recíproco, orgulho também, a gente, você que voltou aí para Portugal, aí Foi, é está verdade. em Portugal, a gente fica muito contente aí. E aí, a experiência que você teve aqui com a gente já está levando aí para Além, outras, para Alimar, aí fazendo baita de sucesso aí em Alimar. Começou o canal recentemente, mas já mostra a qualidade aí. Parabéns aí também pela sua iniciativa, você com a sua esposa, claro, né? obrigado, Fernando. Muito legal mesmo. Bom, como é que está aí a situação em Portugal neste momento? A gente está aqui no Brasil, você deve estar acompanhando o cenário que a gente está passando aqui no país. E Portugal, a gente tem uma realidade, já passou lá atrás, você pegou logo no início, quando Isso. você chegou aí em Portugal, logo no início, esse susto aí com o coronavírus, mas Portugal soube se lidar bem aí, até pelas características geográficas também do país. Como é que está a situação neste momento em relação ao Covid-19? É, Fernando, assim, eu cheguei aqui, para quem não sabe, eu cheguei em janeiro deste ano, né? Eu cheguei no inverno aqui de Portugal e logo quando a gente chegou aqui, a gente ficou mais ou menos um mês e depois entrou a calamidade de emergência, né? Aqui decretado pelo primeiro-ministro e o presidente da República, e nós tivemos que ficar fechados, né? Confinados dentro de casa. É, para nós foi um susto, né? Porque a gente, ninguém estava à espera de nada, o mundo não estava à espera, né? E a nossa rotina mudou completamente. Então, assim, as pessoas ficaram aqui, as pessoas ficaram com muito medo. Então, as pessoas ficaram mesmo trancadas em casa e a gente começou a ter um maior agravamento do Covid na região norte. Ou seja, que é a parte do Porto, aquela parte de Vila Nova de Gaia, a parte norte de Portugal. E começou a crescer muito os casos lá. Então as coisas começavam a vir para cá, para Lisboa, para a parte centro, né? Aos poucos. Só que as coisas começaram a inverter de uma forma assim muito rápida. A partir de pelo menos finais de abril, começo de maio, as coisas no norte começaram a melhorar e o Covid começou a vir mais para cá, para a parte do centro. Isso devido a quê? Isso devido a. Começou a esquentar muito aqui o tempo, né? Agora a gente está no verão e as pessoas começaram a sair mais, ou seja, as pessoas começaram a perder o medo. Então as pessoas começaram a sair mais e com isso começaram aquela aglomeração de pessoas, né? E infelizmente é inevitável, né? O contágio foi passando de um para o outro. Só que nessa altura, as coisas estão começando a se reabrir aos poucos, né? Os cafés e os bares, as bebidas, as pessoas só podem beber até as 20 horas aqui. Depois das 20 horas é encerrado. E, por exemplo, refeições, se a pessoa quiser jantar, isso é tranquilo, a pessoa pode ficar lá, mas não pode consumir bebida alcoólica, né? Eu acho que deve isso pela bebida alcoólica por causa da aglomeração das pessoas, né? As pessoas estão bebendo, ficam mais aglomeradas, e então o governo evitou, né? Ou seja, até as 20 horas não pode consumir bebida alcoólica. E com isso também os bares fecham, né? Mas em outros casos, por exemplo, dentro dos shoppings, é o uso obrigatório de máscaras, né? As pessoas têm que ficar usando máscaras, não pode entrar em recintos nem supermercados sem máscaras. Mas na rua é tranquilo, as pessoas andam sem máscara, mas não pode ter esse aglomeramento de mais de 10 pessoas aqui em Lisboa. Por exemplo, no norte, até 20 pessoas as pessoas podem ficar aglomeradas, né? Mais que isso, não pode. E a gente está vivendo a vida assim, né? São os novos tempos. Exatamente. É um novo mundo, né, Fernando? É um novo mundo. Na verdade, assim, tudo mudou, né? Tudo mudou. A realidade hoje é outra e a gente vê que, assim, as coisas acontecem de um dia para o outro, né?
A gente não está esperando e daqui a pouco a gente tem que mudar nossa rotina completamente por causa dessas coisas que acontecem, né? Perfeito. As praias, também litoral, só agora, essa semana, que as praias voltaram a ser abertas, no caso de Santos. Como é que está? Abertas em determinados horários, obviamente, sim, sem ainda a prática de atividades esportivas coletivas, por exemplo, como o tamboril, que é muito tradicional de Santos, ou vôlei de praia, por exemplo, né? Aí em Portugal, como é que está a questão das praias? Até porque o verão aí é o período mais importante, digamos assim, para as pessoas irem às ruas e irem às praias, obviamente. Exatamente. Até porque aqui é muito quente, né, Fernando? Aqui o verão aqui é muito quente e é muito seco. Então as pessoas gostam mesmo de ir para a praia. É assim, o que a gente vê aqui é que, infelizmente, as pessoas estão indo para a praia e é uma aglomeração muito grande de pessoas à praia, né? As pessoas, infelizmente, não acabam por não dar muita atenção a isso, né? Mas, infelizmente, as pessoas têm que ter essa consciência e infelizmente, eles não estão tendo isso, né? E foi por isso também que os números começaram a aumentar mais aqui em Lisboa por causa disso. Esses números você tem aí, você tem um levantamento aí que você fez, é claro, deve se ressaltar que a entrevista está sendo gravada nesta quarta-feira, ou seja, os números até hoje, quarta-feira, como é que está? Exatamente. Os números recentes mostram que, nesse momento, há 40.104 casos, né? Mortes, há 1.543 mortes, 12.500 infectados e recuperados, são 26.083. Pessoas já recuperaram, ou seja, nesse momento são 40 mil casos, né? Mais ou menos aqui em Portugal. Mas perceberam um aumento dessa taxa de crescimento? Vocês perceberam, em razão até por o aumento das temperaturas, os especialistas têm colocado essa observação? Infelizmente vem crescendo esse número. Não uma taxa não tão grande, né? É um pouco moderado, mas vem crescendo substancialmente, né? E aí já se coloca, cogita-se aí alguma possibilidade de fechamento aí por áreas, alguma coisa assim? Ou, por enquanto, o governo português ainda não tomou uma medida mais rígida em relação a isso? Por enquanto não. Por enquanto eles estão fazendo essa monitoria, né, para ver como é que vai ficar as coisas. E creio que até finais agora de junho que eles vão entrar com outra medida, se as coisas agravarem, para entrar com uma medida mais drástica, né, em relação a isso. Perfeito. Outra coisa também, Romes, muita gente, obviamente, tem interesse de ir para Portugal ou se tem dupla cidadania. Como é que está essa relação, por exemplo, das pessoas que querem ir para Portugal neste momento, brasileiros que querem ir para Portugal? Como é que está a situação neste momento? O acesso está bloqueado para brasileiros ou, pelo menos, quem tem dupla cidadania? Como é que funciona neste momento? Nesse momento, segundo o Parlamento Europeu, e da Comissão Europeia, disseram que até o final de junho está fechado para turista, né? Vindo de países terceiros, tanto o Brasil como América do Norte, América Central, China, né? Esses países terceiros, eles não podem entrar aqui. Isso por determinação do Parlamento Europeu, né? O que podem entrar aqui são pessoas que estão dentro, fazem parte da União Europeia, né? E que tem, por exemplo, cidadania europeia, dupla cidadania, ou que tem um visto de residência permanente, ou que tem autorização de residência, né? E também para efeito de trânsito, as pessoas que, por exemplo, moram em França e faz trânsito em Portugal para pegar o próximo voo para a França. Aí tudo bem, aí podem passar por aqui, mas caso contrário, até finais de junho, não podem passar pessoas por aqui, de países terceiros, né? Você falou do avião, obviamente, mas os trens estão funcionando normalmente, não só em Portugal, mas também essa conexão também ferroviária, que é muito forte aí na Europa. Sim, o funcionamento tem sido normal de um país para o outro, por exemplo? Sim, o funcionamento é normal, só que tem uma taxa, né? Tem um limite de não pode... Eu não sei qual agora a porcentagem, né? Mas, por exemplo, metade dos vagões tem que ficar livre, tem que ter uma distância de pelo menos 1,5 metros entre pessoas. Né? Eles têm até uma placa que diz que tem que manter uma distância, mas podem viajar normal, tanto ônibus quanto metrô, como também o fluvial, a parte barco, né? Também podem tranquilamente andar nesses quesitos. Perfeito, Ron. Outra questão. Nessa quarta-feira, o governo do estado anunciou medidas para a retomada das atividades escolares. A previsão é que as atividades retornem no dia 8 de setembro. É claro, dentro de todo o estado de São Paulo, dependendo de uma série de outros fatores, mas a data seria 8 de setembro. Aí,
Como é que está a situação na área educacional? As escolas, obviamente, são férias agora, mas já tem alguma previsão, vai ter alguma alteração de postergação do reinício das aulas, ou as aulas devem começar efetivamente no prazo devido, ou pelo menos pretendido, como habitualmente acontece? É, aqui, para já, ninguém, né? Ninguém tá na escola, né? Tanto a parte de universitários, tanto a parte primária também. E, assim, eles dizem que querem começar a partir de setembro, que aqui na Europa é o ano letivo, né? Começa em setembro. Não, é diferente da gente. Começa em setembro normalmente. Já começa exatamente, é porque aí é diferente, né? A gente começa em janeiro e fevereiro, aqui começa em setembro, o ano letivo. Eles querem colocar agora para o começo de setembro. Mas ainda é uma incógnita, né, Fernando? Porque a gente não sabe como é que vai ficar essa situação, né? Tudo depende se isso vai crescer, se isso vai diminuir, né? A gente não sabe ao certo, né? Muito legal. Então, uma experiência bem interessante aí. A questão, por exemplo, houve um aumento de desemprego aí em Portugal, por exemplo, Lisboa, que é a capital, né? E, obviamente, aposta muito na questão do turismo, né? O turismo tem uma força enorme aí para Portugal, 10% praticamente, se não me engano, da força. O trabalho está focado na área do turismo e, obviamente, é o segmento mais afetado, um dos mais afetados, né? Como Portugal está se preparando para atrair, obviamente, turistas? Eu sempre falo, por exemplo, o Nordeste brasileiro, que também tem sua força no turismo, mas infelizmente é o epicentro do Covid-19 no Brasil hoje, é o Nordeste. Então, isso vai demandar e atrapalhar ainda mais uma retomada da vinda de turistas, muitos portugueses, europeus como um todo, para o Nordeste. Então, há uma preocupação muito grande. Por sua vez, deve, eu calculo, que muita gente vai fazer turismo interno na própria Europa. E, exatamente. Isso está sendo discutido também, até por causa do verão, é claro. É assim, eles não, para já, as fronteiras, como eu falei, né, as fronteiras da União Europeia estão abertas, né? As pessoas podem vir para cá e podem passar férias tranquilo. Só que, assim, é uma restrição pela aglomeração de pessoas, né, que não pode atingir o número máximo de 20 pessoas. E em relação ao turismo, realmente aqui tá mais complicado, Fernando, porque, assim, há uma taxa muito grande de desemprego, né? Por que que acontece? As pessoas que... Aquelas pessoas de serviços, por exemplo, que trabalham em bar, restaurantes, muitas pessoas voltaram para o país de origem por causa do medo, né? E como ficou um tempo também parado esses restaurantes, o que aconteceu? Eles mandaram as pessoas embora, né? Porque não tinha como pagar, né? Era complicado. Então, o que acontece? Está tendo falta de muita mão de obra. Só que essas pessoas voltaram para o seu país de origem, né? A maioria também era brasileiros, pessoal da África, né? Voltaram para o seu país por causa do medo, né? Do coronavírus. E agora está esse impasse, né? Como é que vai ser? Como é que a gente vai fazer? Não tem pessoas para a gente contratar e está difícil. Vai vir o turismo, mas também as pessoas não sabem se vai vir o turismo à força, né? Se vão ter um pico de turismo ou não. Eu acredito que o turismo vai ser bem, bem fraco este ano aqui em Portugal, por causa que as pessoas ainda têm medo, né? Principalmente o pessoal de fora. Assim, acredito que o pessoal de Espanha, o pessoal da Alemanha, o pessoal de França ainda vem um pouquinho para cá, porque é tradição, né? Os alemães gostam muito daqui de Portugal, né? Principalmente na parte sul, na parte do Algarve, né? Mas eu acredito, Fernando, que esse ano vai ser bem fraco. E só creio que ano que vem que vai ter uma retomada que possa alavancar um pouco mais o turismo, mas esse ano eu não acredito, não. Então, oportunidade para muitos brasileiros aí que possam efetivamente voltar e trabalhar aí em Portugal, aí caso não consigam aqui emprego, enfim. Aí um cenário que se apresenta para o ano que vem, obviamente. É isso que eu ia falar. É bom frisar também, Fernando, que assim, não é bom, por exemplo, muitas pessoas querem vir para Portugal para trabalhar e tal, que é um país bom, é um país que te dá acesso, que tem boa garantia de emprego, só que assim, nesse momento, eu aconselho as pessoas não virem por causa dessa situação também do Covid, né? Ou seja, as pessoas vêm com o sonho de vir para cá e depois se frustram porque às vezes não conseguem emprego e o euro está muito alto em relação ao real o dinheiro vai embora, né? Como é óbvio, e as pessoas acabam por se frustrar e acabam por ir embora, né? Então, eu aconselho nesse momento agora as pessoas aguentarem mais um pouco e deixar, quem sabe, para o ano que vem, né? Perfeito. Não, essa sua observação é importante, porque a gente sabe, assim como
com Portugal. O Brasil está passando por um momento muito delicado, econômico, o mundo todo nesse sentido, e aqui também não é muito distante em relação a isso, e muita gente tem esse sonho, eu vou embora, especialmente os mais jovens, nesse sentido, desse sonho de morar em outro país. Né? Então, claro, esse é o cenário em relação ao Covid, mas assim, um jovem que queira ou pretenda ir para a Europa, ou para, especificamente, Portugal, quais são as perspectivas, quais áreas que você que já está aí, já morou aí também durante um bom tempo, mas quais áreas você acha que tem espaço para esses profissionais aí conseguirem ocupar? Que nem você, por exemplo, que voltou aí para Portugal aí para trabalhar numa empresa. Quais são os segmentos aí que há uma necessidade de mão de obra aí, dos mais variados tipos, né? Oh, é assim, Fernando, o que está mais em alta aqui é a área de TI, de tecnologia, né? Isso, por que que acontece isso? Portugal, eles têm muita demanda de mão de obra de TI. Por quê? Porque as pessoas que, residentes portugueses, elas não ficam em Portugal. Elas vão para Bruxelas, elas vão para a Alemanha, elas vão para a Suíça, vão para a Holanda. Por quê? Porque lá pagam mais, né? Essa é a verdade. Então, o que que eles procuram? Então, eles procuram brasileiros ou pessoas da Índia que vêm para Portugal para preencher essas vagas, né? Que há muitas vagas por ser preenchidas ainda na área de TI. E acredito também que a área de marketing também está crescendo muito aqui. A área de turismo também, as pessoas que querem investir em turismo. Não nesse momento, como é óbvio, né? Mas a área de hotelaria e turismo é muito forte aqui, tem muita procura. Perfeito. Você falou também na área de TI, que é a sua praia, obviamente, e na área do marketing. E aí vamos falar também do seu canal também, que está fazendo sucesso nas redes sociais. Como é que está o canal aí nas redes sociais? Como vocês tiveram a ideia aí? Vamos criar um canal que tem vídeos aí com mais de 500 visualizações, enfim. E aí só crescendo, porque o canal é recente também. Que você tem. Exatamente, o canal é recente. A gente colocou tem um mês, mais ou menos, quase um mês. E assim, a princípio foi por brincadeira, né? Eu e minha esposa, a gente pensou assim, vamos fazer um canal, vamos gravar uns vídeos aqui, já que eu sei editar, né? Aprendi aí também na Block News para essa parte de edição. Eu sou o Felipe Rei também aqui agora. Exatamente. Tem que aprender batendo a cabeça, quebrando a cabeça aqui, é isso aí. Então, aí o que a gente fazia? A gente gravava os vídeos e mandava para o WhatsApp para a família. Dos locais que a gente visitava. Aí a família falou assim, por que que vocês não fazem um canal? Por que vocês não divulgam isso? Assim, não só a gente vê, mas também a gente pode compartilhar para as outras pessoas também, para a gente ver como é bonito aí Portugal e tal. E não só Portugal, né? Porque a gente quer expandir, né? Não agora por causa dessa situação, mas a gente quer expandir também por toda a Europa, né? Por isso que o canal chama-se Casal Romica na Europa. A gente fez esse canal no YouTube, mais ou menos ao mesmo tempo. De Romilson e Camila, fica Romica, né? Romica, é a abreviação dos nossos dois nomes. Então a gente teve essa ideia, eu criei o logotipo, que também é a minha área de design, né? Fiz toda essa parte também, e a parte da edição. Então a gente sai final de semana, a gente sai para gravar, o tempo tá gostoso, a gente filma aí, a gente vai nos pontos turísticos de Lisboa, desculpa, não ouvi. Supermercado, a gente mostra os preços também dos produtos, que a gente pode fazer uma comparação, né, do preço daqui de Portugal e preço do Brasil. Uma das coisas que as pessoas comentam muito aqui, falam, poxa, mas o preço aí é muito caro, tal, porque as pessoas fazem essa comparação automaticamente, né, do euro para o real, e as pessoas não podem fazer essa comparação, né? Então a gente explica como é que se deve fazer, como é que as pessoas devem, olha, não faz essa comparação por aqui. Faz por esse lado. Então, tem os vídeos explicando tudo direitinho. E a ideia é continuar, né? Enquanto a gente está aqui, é tentar expandir ao máximo o canal, para que é uma coisa que a gente gosta de fazer, né, Fernando? É a parte de comunicação, né? Tá na veia, né, Fernando? Muito legal, muito legal. O Felipe vai colocar também depois uns videozinhos aí para o pessoal poder acompanhar, né? E só lembrando, tá no YouTube, quais são as redes do YouTube? A gente tem o canal no YouTube, né? Casal Romica na Europa. No Facebook também, Casal Romica na Europa. E no Instagram também, Casal Romica na Europa. Tudo junto. Romica na Europa. Casal Romica na Europa. Casal Romica na Europa. Muito legal, vale a pena. O pessoal que está nos acompanhando, vale a pena conferir. E até pegar dicas importantes aí, essa da conversão aí. As pessoas fazerem a conversão. Tem um trabalho gráfico também, muito legal.
E aí a procura é grande já, é grande aí, porque é claro, esse momento é um momento ainda que as pessoas não têm, estão preocupadas com outros temas, né? A gente sabe que esse ano é um ano mais complicado, mas tá lá, vai ficar lá e as pessoas vão poder acompanhar a qualquer momento. E também o destaque aí desses vídeos que chamam muita atenção, muito bem produzidos, né? E não só também, Fernão, não só mostrar também a parte turística, mas também a gente mostrar o nosso dia a dia, como é que funcionam as coisas. E eu acho que isso é importante, cria essa curiosidade das pessoas, né? Porque as pessoas às vezes pensam, o tempo que eu fui para Portugal, não tinha essa tecnologia que tem hoje, né? Então eu criava as coisas imaginárias na minha cabeça, como é que seria isso, como é que seria aquilo. Hoje em dia não. Hoje em dia é muito mais fácil. Você abre o YouTube, você coloca lá turismo em Portugal e aparece um monte de coisas, né? Então, a gente não quer mostrar só a parte turística, mas também o dia a dia, o cotidiano, né? Como as pessoas vivem aqui. Isso aqui que é legal também, né? Muito legal, meu. Parabéns aí pela iniciativa, para você e sua esposa. Sucesso aí também. Você sabe que você está sempre à disposição aqui para a gente Obrigado. bater papo. Sabe que o canal é. Você, é claro, durante 5 anos aí trabalhou conosco, aprendeu muito e nós aprendemos muito também. A gente Uma grande agradece. escola, uma grande escola, com certeza. Agradece muito aí, né, em nome de não só meu, do Xalub também, de toda a equipe aqui da Enfoque, do Bloco News. Muito obrigado, sucesso aí. E quando tiver alguma Obrigado, Fernando. novidade aí, que entra no Notícias Isso. do Dia também. Eu sei que tem o fuso horário, obviamente. Sim. Aí não tem horário de verão, não, né? Ou tem horário de verão aí? Aqui tem horário de verão. No Brasil é que tiraram, né? Eles tiraram, mas aí não. Aí. Aqui tem horário de verão. Agora são 4 horas, né, a diferença do fuso horário. São 4 horas. Perfeito, então. Ô, meu Mas senhor, é isso, a deixa eu. gente entra assim. A gente, quando precisar, é só chamar a gente aí que a gente entra e dá toda a informação que for possível aí para vocês aí. Ah, joia, querido. Um forte abraço para você, sucesso aí, não só nas Agradeço, atividades profissionais aí na área de TI, mas também agora também nesse segmento aí que você está caminhando junto com a sua esposa Camila também. Fernando. Isso. Só dar o endereço certinho para o pessoal depois que tiver dúvida, como é que entra lá, o endereço certinho nas redes sociais. Pode, por favor. Casal Romica na Europa. Ok. Romica, Romica. Casal Romica na Europa. Então, tá bom. Casal Romica na Europa. Romica Uma dica aí para você que sonha ou planeja conhecer Portugal, tá aí. Não só Portugal. Começa por Portugal, mas depois vai para Espanha, vai para França. na Europa. Exatamente. Vai expandindo, né? Vai expandindo. Vai ser um canal internacional. Um forte Exatamente. abraço. Muito Forte abraço. obrigado, Fernando, pela oportunidade e um abraço para vocês aí, tá bom? Tudo de bom, fiquem bem aí. Você também. Tchau, tchau. Um forte Obrigado, abraço. Fernando, um abraço. Obrigado, tchau, tchau. Falamos com o Ron Santa Rosa, do canal, novo canal, Casal Romica na Europa, e também morando lá em Lisboa, que trazendo dicas importantes e interessantes para quem, obviamente, deseja conhecer, visitar e até morar em Portugal. Muito obrigado. Finalizamos mais um BocNews Entrevista. Até a próxima. Tchau, tchau.